entrar três aí, quem que vem? Gabigol, Arrascaeta é. e Cebolinha. Aí, aí, o, aí o cara olha pro time dele e fala meu Deus, esses três estavam no banco ali, senhora. hein? Aí, eu aí eu o ia Ronaldo buscar, lá ia na tribo... os três no aeroporto. Ah, no aeroporto. Ah, <laughs> ah, o Mano ia buscar, todo mundo ia buscar, o <laughs> Bragantino, qualquer um. Os três no banco lá. Os três. E, for, e, e coincidentemente, acho que era a última mexida, a ah, Vão entrar três aí para dar uma renovada. Então, assim, é muita é. qualidade o Tite Num. No... tem sido até exaustivamente falado por todos, assim. É impressionante a modificação do ambiente interno é, com a chegada do Tite e a saída do São Paulo. Meus amigos, vamos conferir aqui agora a imprensa paulista enaltecendo o Flamengo, de certa forma, empolgando. Com esse início de Eratite no Flamengo, já vai ter Flamengo e Vasco aí no domingo às quatro da tarde no Maracanã. Vamos ver uma repercussão também em cima dessa situação. Você que tá aí, meu querido! Dá aquela moral de sempre, se inscreva no canal, aciona o sino, deixa o like. Pra mim, o dono do comentário aqui foi o Mauro Naves, tá? Que destacou a entrada de De Arrascaeta, Gabigol, no segundo tempo. Tá bem legal o debate. Eles, eles que comentavam, rapaz, o Tite no Flamengo, coisa e tal. O, o Pascoal trouxe informação sobre o BH também, mas já disse a informação que eu tenho é que ele vai renovar com o Flamengo, mas, claro, o Pascoal a gente tem que escutar, que é um baita de um jornalista. Vamos ver o que ele tem para dizer também, beleza? Então vamos lá pro vídeo, galera. Eu tive contato com o pessoal do Palmeiras é, no início da tarde. E o contato que eu tive era, foi a pessoa muito animada, me surpreendeu. Pessoa muito animada. Falou, não, do jeito que as coisas estão indo, ele vai jogar no Palmeiras. Eu falei, como assim? Eu estou com a impressão de que ele vai ficar no Flamengo. Não, do jeito que as coisas estão indo, a impressão que a gente tem é que ele vai jogar no Palmeiras. Aí eu peguei, me utilizei desses nossos companheiros. né? Falei, Zinho, dá uma pesquisada para nós e vê o que está acontecendo. Aí o Zinho me trouxe a informação de que, Uh, o, o, o jogador vai apresentar à esposa, à família, o que, o, o, o que ele recebeu de oferta do Flamengo o que ele recebeu de oferta do Palmeiras. Do Flamengo são dois mais um, dois anos fixos e um por metas alcançadas. Do Palmeiras são três diretos e mais um por metas alcançadas. Se ele aceitar a proposta do. do, do, do isso é meu, quem me disse, agora a agora informação. Uh, se ele aceitar a proposta do Flamengo, ele perde 5 milhões de dólares no valor final do contrato, que é o que ele vai ganhar no último ano do Palmeiras. No quarto ano? No, no quarto ano. E não dá, ninguém pode dispensar assim, que são 25, 26 milhões. A esposa dele vai de entrar na parada agora? Agora ele vai apresentar. Agora quem decide, quem resolve agora? Ele vai apresentar Mauro. os números para a família, apresentar <laughs> os fatos para a família, para ter uma conclusão. Eu repito. A impressão que os dirigentes do Palmeiras têm é que a coisa caminha muito positivamente pelos números ofertados pelo Palmeiras, né? e pelos números ofertados pelo Flamengo, o Palmeiras oferece mais do que o Flamengo, já é um salário maior, as luvas, as luvas são maiores, porque essas luvas são diluídas ao longo do contrato. Pois o Djalminha que jogou, ele explica para gente como é, que funciona, como é que funciona isso aí, né? As luvas são diluídas ao longo do contrato e o, e o salário dele vai beirar o salário do Dudu, não vai superar, mas chega perto do salário do Dudu. Então, e são, e são três anos diretos, o último ano, como o Flamengo oferece dois mais um, o Flamengo, o Palmeiras oferece três mais um, seria um quarto ano, e o quarto ano seria, a, a diferença fica de 5 milhões de dólares ao final do período. Eu não sei se, se, se isso será feito ou se não será feito, aí depende da família do Bruno Henrique do Bruno Henrique nessa apresentação. Se fosse para decidir o, o que ia ficar, o, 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 ele já tinha falado, ele já tinha falado para o empresário. Como ele não falou para o empresário que ele vai ficar no Flamengo, que ele vai falar com a família, aí o Palmeiras se animou. Aí o Palmeiras está tá um pouco mais animado com essa perspectiva. Eu, eu não tenho informação nenhuma, não. Uhum. Mas quando a decisão é da família, aí o Flamengo pode começar a se preocupar. Porque aí o cara, quando ele já não quer decidir, aí ele pode se preocupar, o pessoal do Flamengo, que aí a decisão vai ser da família. Uhum. Caso ele saia, ah, se ele Fica não uma coisa mais aberta, é porque uhum. a família decidiu ele queria ficar, então ah, aí, entendi, entendi, aí entendi. o Flamengo começa pode, a se preocupar: você pode passar a responsabilidade para o outro exatamente ah. aí Mas começa acho a preocupar ele, eu porque, ainda acho porque a decisão no final ela, ela tem que ser do atleta. O atleta é, que decide onde que ele, ele que vai, vai, vai jogar decidir. onde é que ele quer ficar, é, mesmo com a proposta que for, e e com todo esse, esse interesse real né, do Palmeiras, eu, eu acredito que ele vai ficar, porque é a vontade do jogador e ele é um ídolo do Flamengo, que o Flamengo vai ter e que ser. Pelo receber. que a gente viu, né, Diabo? Já rodando ficar, as imagens ontem ficar. da estreia do Tite no Flamengo, a, a calmaria vai começar a reinar é, no que foi até então, até a saída do São Paulo. Caótico o Flamengo. Parece que agora a coisa naturalmente vai melhorar. É, quando a gente fala de ambiente, a gente fica tranquilo. Mas em relação ao jogo, o Flamengo acho que o ambiente nunca é tranquilo, né? A gente sabe que começa um resultado ruim, fica o um ambiente pesado, mas sem dúvida alguma, é, com o Tite essa tranquilidade vai voltar. Não fez uma bela atuação, não foi nada demais, mas foi uma equipe. É, consistente, definiu sólida. o jogo no primeiro tempo, né? Diamond, exatamente, é. e muito assim, curtíssimo espaço de tempo entre o primeiro e o segundo gol, né? não? Mas é. depois sofrer, é. que o Tite reconhece os 15 minutos mas ali sim, que é. o time não se encontrou e tal. E aí, o Ross teve que trabalhar, teve inclusive o Ross soltou umas bolas ontem, meio esquisita, deu... mas enfim, né? Eu ainda deu... quero ver um pouquinho do Ross, é né? deu umas espalmadas assim, mas enfim, não é isso. O jogo começou, o Cruzeiro ali. Se impondo, querendo, querendo se impor e tal, como o próprio Tite reconheceu, 15 a 20 minutos. Aí ele dá uma invertida no gesto com o Everton Ribeiro, o Flamengo se acerta, o gesto vai lá para a direita, o Everton Ribeiro vem para cá, e aí a coisa funciona, e aí funciona com muita tranquilidade, Sim, né? O zagueiro... O, e o zagueiro também ajudou ali, né? Foi infeliz o zagueiro do... E o Ayrton Lucas voltando a jogar bem, né? Se infiltrando, enfim. Maio e legal? Depois, não, depois, ficou um jogo cozinhado, né? Ah, 2 a sim, 0 e totalmente. tal. Cruzeiro sem muita força mesmo para tentar reagir. Ah, as bolas que eu tô te falando. É, a duas bola seguidas, até as duas aí não dá seguidas. Soltar, a bola dessa mas aí, ele estranho. pega uma de cabeça também que foi importante. É. Mas assim, não foi, mas tá tudo bem, né? Treinou, melhorou o ambiente dentro da Gávea, tá tudo bem. Gabigol no banco, não tem reclamação. Aí ele falha, ah, e ganha 2 a 0 tá tudo ok, do jeito que ele queria. Aí, com o tempo, ele vai arrumar um jeito de tirar alguém para pôr a Arrascaeta, eu, eu acredito. E tem... o que me chamou a atenção nesse jogo aí, Prihal, e que deve ter... Aí foi uma defesaça, né? É, foi. O que me chamou a atenção aí, que deve ter matado de raiva muito técnico, inclusive o Ronaldo, que estava lá olhando para o time dele, foram as substituições que, no momento. Vão entrar três aí. Quem que vem? Gabigol, Arrascaeta é. e Cebolinha. Aí, aí, ó, aí o cara olha pro time dele e fala: Meu Deus, esses três estavam no banco ali, hein? Aí, aí o Ronaldo buscar, lá ia na buscar tribuna... Buscar os três no aeroporto. Ah, no aeroporto. <risos> ah, ah, <risos> o, o mano ia buscar, todo mundo ia buscar, <laughs> o Bragantino, qualquer que Os caras estavam no banco lá. Os três. E, for, e, e coincidentemente, acho que era a última mexida. Ah, Vão entrar três aí para dar uma renovada. Então, assim, é muita é. qualidade, o Tite não, de bobo não tem nada. Quem que entrou no Corinthians ontem? Ah, sim. <laughs> vão, vão entrar o fulano e o aí, é, então, é. não dá, né? É, é muita qualidade e então, tal, com, com o jeito Tite ali, não acredito, 12 vitórias, essa arrancada. É por isso que não, não deve, deve ter sido tão. Por mais. mais que é, o Tite tenha a história e ame o Corinthians, não deve ter tão difícil decidir, decidir entre um dia, e né? outro vamos ouvir o tite ah. primeira entrevista dele após uma vitória dirigindo o flamengo orgulho desafiador o trabalho e jogo a jogo não, não dá para fugir disso se, se ficar projetando outras situações elas elas se fazem perder foco naquilo que é a é nosso nosso retorno na nossa recuperação é o jogo de domingo é ficar feliz sim sem medo de, de ficar feliz contente claro que eu tô contente Claro que a minha família está contente. Claro que meus dois netinhos estão contentes. E não é desrespeito ao adversário isso, não há desrespeito. É comemorar com, com, com conosco. Não é curtir a dor dos outros. O Zé eu admiro muito grande. Falei para ele: é muito difícil, Zé, jogar contra pessoas que a gente quer bem, de alto nível, com a capacidade que tu tem. Uma coisa é a disputa dentro do campo, a outra. Sabe, são essas coisas humanas que, que transcendem. O Ronaldo Fenômeno eu tenho um, um carinho muito grande. Tem falar Paulo André, e, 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 pô, Elias, cara, então. Só que agora eu tenho um, um, uma felicidade de estar num, num clube extraordinário, nos dando todas as condições para trabalhar, com todas as responsabilidades que tem, o peso da responsabilidade. E feliz, feliz sim, é muito difícil lançado Cruzeiro aqui é muito difícil se impor sim mudou a, mudou a, a formatação tática exigiu muito da gente comecinho né Tite exigiu exigiu não né exigiu ao segundo tempo foi morno né gente depois ficou morninho é uma notícia bem é árdua seja o Davi Luiz é, torceu o tornozelo ontem mas não houve fratura fez exame, foi uma torção grave deve pegar um molhozinho aí é, um pouco maior mas nada é, que, que vá é, sacrificá-lo na, na, na profissão que ele vai ficar muitos meses aí ausente é coisa relativamente tranquila relativamente leve o que, não, o que não deixa de ser uma boa notícia isso já aconteceu no segundo tempo quem que vocês acham que assim já de cara o Tite vai poder melhorar para essa reta final de campeonato de repente para até sonhar com, com algo maior do que G4 que seria a briga o, por o Thiago Maia o, tomou é, cartão amarelo né tomou. então isso vai facilitar um pouco a vida do Tite Gerson. Já pensando no jogo quanto. Contra... Mexeu é. bem com o Gerson ontem, já foi o cara ali. É. A, o, o, não, não, não por causa do gol, mas o Ayrton Lucas fez um primeiro semestre muito bom. bom foi o melhor jogador melhor, do Flamengo. Melhor jogador. Aí deu uma caída estrondosa, horrorosa. É. Acho que ele pode voltar a ser o, aquele lateral do primeiro semestre e ser muito importante. Não, não tira o mérito do jogo, ganhou 2 a 0. A gente sabe a situação que está o Cruzeiro, que não ganha uma no Mineirão, não conseguiu ganhar nada e tal. Mas não tira o mérito do Tite, principalmente por ter olhado, visto. Opa, bom, em cinco minutos ele deu uma mudada ali que funcionou muito bem. Ah, funcionou porque era contra o Cruzeiro? Não sei, pode funcionar amanhã contra outro também. Então tem o mérito dele ali. E a coisa e de... tá tudo a favor ali. Amanhã depois da manhã tem Vasco no Maraca. É, é, hein? é Jogo bom, ele vem. Não vá barrar. Jogo é. bom ele. De... Jogo muito bom, Vasco vai não. não? Não vá barrar. É, não vou pensar. Vou pensar é? se o Joãozinho quiser ir no Maracanã, ah, eu é vou levar, levar o João, Porque um é, é. o jogo bom, Flamengo melhorando, Vasco tá vendo um grande momento, vai ser um jogaço. Mas eu... a minha dúvida maior com o Tite vai ser na hora que tiver todo mundo eu não acredito, vamos esperar, que ele jogue com o Gerson de segundo volante. Eu não acredito, não. Esse Pô, Thiago volta, Maia e Pulgar pode uma ser uma rascaeta. tendência, eu acho que vai. Pulgar e Gerson, Arrascaeta e, e Everton Ribeiro, dois meias. Isso também, você lembra da Copa do Mundo, ele Sim. botou o atacante. Mas não acredito, não. É. não. Não acredito porque o Gerson, hoje, ele não faz essa função como ele fazia na sua passagem em 2019 com o Flamengo. Hoje ele está um jogador mais ofensivo e atuando melhor. Quando ele atua mais ofensivamente, Não. ele atua melhor. Quando ele atua de segundo volante, lógico, ele tem essa capacidade. Todo mundo prefere que coloque o Gerson para colocar vai Everton sair Ribeiro, para colocar Rascaeta, para colocar todo mundo. Mas eu acho que vai optar ali entre o Everton e o Rascaeta. Um vai, de... ficar... um, um, Nessa... tem... um vai cair fora desse. Eu acredito que sim. Porque quando eu... tiver todo mundo. Não, o Thiago bem... Maia tá fora desse jogo. É, não digo que Mas jogo. Ele tá falando quando tiver fora, todo mundo. É. O Pulgar parece que é o cara ali mesmo de ir e voltar. Esse não vai sair. É. A gente fica. Bom jogador, é, né? por Conselheiro Miranda, que é, que é um grande torcedor, sempre saía só o Everton Ribeiro. Não tinha jeito. Não, escolhia, escolhia, Everton... escolhia. Escolhia escolhi. escolhi quem fosse. Só mudar <laughs> o lateral esquerdo. Tira o Everton Ribeiro. Vai, tudo era. Agora vai ficar entre Everton e, e Arrascaeta. O Tite viveu mais o Everton Ribeiro do que o Arrascaeta, né? Levando na seleção, às vezes em momentos, até que achava ah, mas o Everton nem está jogando tudo isso. Ele gosta muito do Everton, taticamente. Eu entendo. Mas que ontem ele tirou tá o Everton falando. que estava pela direita que sim. normalmente a função que o Everton faz no Flamengo é ele mais pela sim, direita. Sim. Ontem ele tirou. Botou o Everton mais para o meio e o Gerson ali até que fez a mudança certa. Sim, foi a mudança. Melhorou o time. Melhorou mesmo. Então, assim, um pela direita vai ter. Acho que foi a, a virada do, do Flamengo Exatamente, no jogo. foi nesse momento. Foi. É, o Tite, a gente viu aí na. Viu e ouviu na, na entrevista coletiva, citou o Ronaldo, né? Ronaldo, Elias, jogadores que trabalharam com, com ele no Corinthians. Tite em clássicos no Corinthians. Terceira passagem, 19 jogos, 7 vitórias, 4 empates, 8 derrotas Aproveitamento de quase 44% 23 gols marcados para 21 gols sofridos Terceira passagem que foi de 15 a 16 Pedro Henrique Torre, volta também ao nosso Sport Center Para falar deste clássico carioca no fim de semana Tem Flamengo e Vasco, Pedro, bem-vindo mais uma vez Bora, para cima deles Tudo bem, Glaucia? Um beijo novamente para você, Natália. Também para o Renato, um grande abraço. E aí tem esse clássico sensacional no fim de semana aí um clássico carioca com as duas equipes e um momento melhor, né? Flamengo e Vasco. No momento, a gente não pode dizer obviamente de alta, mas no momento mais na, de esperança, de expectativa nos times é, em melhor forma. Flamengo com essa vitória na estreia do Tite, 2 a 0 sobre o Cruzeiro, um momento mais renovado internamente. Todo mundo fala que o ambiente é completamente diferente. Isso tem sido até exaustivamente falado por todos. Assim, é impressionante a modificação do ambiente interno é, com a chegada do Tite e a saída do São Paulo. Então, o Flamengo já é melhor preparado para esse jogo. O Davi Luiz, por exemplo. É, não deve participar dessa partida sofreu uma entorse no tornozelo na partida contra o Cruzeiro ontem um lance até meio bobo mas o Flamengo divulgou hoje é que foi uma entorse grave mas não houve fratura vai seguir fazendo o tratamento o Léo Pereira que estava suspenso pode voltar para esse jogo se assim for a opção do Tite, então uma grande expectativa para esse clássico de domingo no Maracanã, diante de um Vasco que respira, colocou a cabeça de fora ali, eh, da zona de rebaixamento com a derrota do Santos nessa rodada venceu o Fortaleza, tem o Paê camisa 10, enfim, o Paulinho deve estar de volta, à equipe depois vir, de vamos suspensão embora, então uma grande expectativa, o Medel também volta da seleção chilena, tudo para ser um grande jogo clássico dos milhões no Maracanã, Glaucia Sim. Valeu, Pedro. Muito obrigada pelas informações, trazendo aí também um panorama para este clássico. A gente tem também o outro Pedro, falando sobre o Tite. Vamos ouvir. Ele se mostrou muito, muito feliz de estar aqui no Flamengo, né? É um cara que é bastante, experiência, bastante experiente, né? E, e ver a alegria dele de estar aqui, ver é, esse querer dele trabalhar. Querer trabalhar, querer mostrar, querer que ele ajudar. Tá com saudade né? desse dia a dia é, no né? É, então, desde o primeiro dia também ele procurou conversar com todos os jogadores para para deixar bem, bem claro a ideia que ele quer implementar aqui no Flamengo. É, e ele é um cara que procura conversar, procura entender, né? ter esse par de igualdade com, com todos para para briga pela titularidade, enfim. A gente sabe que o elenco do Flamengo é muito grande, muito muito qualificado. Então ele é um cara que sempre Busca o melhor de cada jogador, busca sempre estar junto com todos ali, procurando entender, conversar, estar mais perto, estar mais próximo. Então ele tem esse lado aí, humano muito, muito favorável. E sem dúvida nenhuma traz uma, uma paz muito grande para o ambiente, que, que sem dúvida dá para ver. Né? Todos os jogadores estão é, empolgados, estão querendo para ter essa reta final de, de ano muito, muito favorável para a gente. Pessoal, sobre Bruno Henrique, tá? A informação que eu tenho sobre BH é que ele vai renovar com o Flamengo, ao que tudo indica, e na próxima semana a gente já deve ter um avanço maior sobre isso. Claro, o Pascoal tem informação dele, o Pascoal, para mim, é um dos melhores jornalistas aí que tem no país e ele tem informação dele. A minha informação é que ele vai fechar com o Flamengo e espero que eu esteja certo para que ele feche com o Flamengo, né? Mas sem, claro, desmerecer informação. De absolutamente ninguém, galera, beleza? Sobre o Tite, né? Vocês lembram que lá atrás a imprensa ficava muito naquele debate: rapaz, Tite no Flamengo vai dar ruim pros adversários, coisa e tal. E, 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 e o comentário mais legal para mim foi o do Mauro Naves, que ele cita ali, pô, chega no segundo tempo, eita rapaz! Chega no segundo tempo, é, chama Gabigol e Arrascaeta, né? Por mais que o Gabigol não esteja bem, é o Gabigol. É o Derrascaeta, é o Cebolinha, que quem sabe aí, né? Existe a expectativa que o Tite consiga recuperar esse jogador. Foi bem com o Tite lá atrás na Copa América 2019, então quem sabe ele, ele, ele volte, né? É, é jogar bem pelo Flamengo e o movimento aí que eles citam também que o Tite fez na partida, né, de justamente trocar, né, o Everton Ribeiro com o Gerson, o Everton Ribeiro sai da direita, vai, vai pro meio do campo e o Gerson sai do meio, vai pra direita e isso, né, esse movimento do Tite fez ali, mudou o jogo, né, mudou o jogo fez com que o Flamengo saísse com a vitória, né, realmente bem bacana e já tem uma estratégia aí pro Flamengo e Vasco, tá, é, traçada pelo Tite que é Duas e meia da tarde de amanhã, no sábado, CT. CT até, é, até o horário de Maracanã. Que o foco é total nesse jogo e tem que vencer esse jogo, tá? Meu querido, se inscreva no canal, aciona o sininho da notificação, deixa o teu like, tamo juntão. Saudações, Brunegas.